Olá pessoal, corretor Valdir Cipriano, cantinhodapraia.com.br. Hoje, 28 de maio de 2021, sexta-feira. Dando uma saidinha aqui depois do almoço para entregar uma encomenda de mel ali no módulo 2. E eu vi um negócio interessante aqui, ó, que eu quero mostrar para vocês. Quem lembra das curicacas? Curicacas são aquelas aves que parecem uma garça, só que elas são pretas. E o bico dela, em vez de ser reto, ele é curvo. Elas apareceram aqui no ano retrasado, em 2019, e elas ficaram aqui enchendo a Riviera e depois elas desapareceram. E agora, depois de meses, eu passei aqui agora e encontrei um monte delas ali, ó. Comendo aqui no. Isso aqui é a primeira rotatória da Riviera, de quem entra na. Olha elas ali, olha. Inclusive uma com a asa toda aberta, olha só. Olha que show. Olha isso, pegando sol ali, ó. Parece até um condor. Tem outra lá embaixo também, igualzinha. Essa aqui eu já tirei o. Olha lá, gente. Olha lá. Um montão ali, ó. Também, ó. Dois. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 com uma que tá lá escondidinha. E olha, um grupo de 10 ali. Aqui tem quatro. E lá também pegando sol, lá embaixo. Não sei se vai dar pra ver. Puxar com o zoom no celular não é muito legal. Mas lá tem um bocado lá também, ó, tomando banho de sol. Então essas aqui são as curicacas. A praça aqui tá toda podadinha, ó. Olha que show isso aqui, ó. Não sei até que ponto elas vão deixar eu chegar perto. Mas olha lá que show, ó. Ah, já. Elas são ariscas demais. Olha o tamanho desse bico, gente. Parece. Deve ter uns 15 centímetros de bico. Olha isso. Estão se agrupando. Já entrei aqui na distância de segurança delas, que normalmente é na faixa de 10, 12 metros. Isso também depende do dia, né? Depende da hora. Às vezes ela deixa chegar uns 10 metros, mais ou menos. Mas normalmente, ó, eu estou mais ou menos uns 15 metros de distância delas. Elas estão lá do outro lado, estão meio agitadas. Vontade de passar em cima desse cano aqui para ir lá filmar elas, mas vai que eu levo um escorregão ali. E aí não dá, né? Só se eu der a volta lá do outro lado. Deixa eu ver se puxando aqui no zoom. Ó, vem aqui, ó. Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Aqui tá cheio delas, ó. E aqui ficaram só três. É isso aí, pessoal. Como agora elas voltaram, então elas voltam, elas ficam um bocado de tempo aqui. Então eu vou mostrar para vocês aí, sempre que eu passar aqui. Deve ser uma temporada, né? Talvez seja agora no inverno. É muito interessante isso. E lembrando que essa árvore aqui, ó, essa árvore aqui é o dormitório das garças e das asas brancas aqui da Riviera. Quer dizer, um dos dormitórios, né? É muito interessante quando chega às 5h30 da tarde, mais ou menos. Aí você vê vindo de lá, vem de lá, vindo de tudo quanto é lugar. Você vê as garças vindo para se aninhar, para dormir ali. As garças e as gemedoras, que é as pombas asa branca, né? Pombo selvagem. Muito show. Isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.